ventilador. Vamos abrir comigo. Não vai, mas vai sim. Aqui. Tá vendo que aqui vai até o nível 3. Esse negócio, não sei pra quê, vou ler o manual. E o carregadorzinho pra carregar. Deixa eu ler o manual. Ah, é pra pôr assim, ó. Legal. Então foi isso. Vai ser daqui durante a aula.